Cala sua boca! Ou vai me obrigar a te fazer calar a força? Vê se vai arrumar um trabalho digno, seu estúpido! Ai! Meninas, Liliana, me solta! Isso, é pra descontar a sua trapaça! Me solta! Você tá me machucando! Não, não, não. Liliana, por calma, favor, calma. Liliana, por favor, solta ela! Os mãos! Liliana! Isso não vai ficar assim, você entendeu? Eu tô te avisando, Liliana! Pra trás, calma, pra trás, calma. Por favor, pra trás! Porque não foi capaz de perceber que seu marido estava traindo você na sua própria empresa, mamãe? E agora vem com sermão pra cima de mim? Tem que admitir, você é um fracasso como esposa. O Guzmão é um oportunista. Esse interesseiro só tá atrás do seu dinheiro, Nick. Se enxerga, seu nojento. Se situa, você não é tudo isso. Vê se entende que jamais, jamais eu me casaria com você, guarda-costas. Tenta com o Roy. Aprende a amar ele da mesma maneira que você me ama. Não se atreva a nunca mais me beijar, ok? Tá bom, Nick, eu entendo que você tá chateada comigo, mas por favor, eu sempre quis o melhor pra você. Cala a boca! Ai! Não se atreva a fazer não de novo! Não me toca! Você pode até pegar o dinheiro dele, mas o meu avô ter tido um caso com a sua avó não faz de você uma balvaneira. Lili, por favor. Não, não, Nick!